Meu querido quadro de Kandinsky. Às vezes as tintas escurecem. Faz um tempo que todos os meus quadros têm tons doloridos. Você foi o vermelho vivo que pulsava entre meus traços sujos. Agora eu olho para o que fiz comigo mesma. Preciso limpar esses nossos pincéis, comprar novas molduras. Preciso me arranhar inteira, até ser uma tela em branco, marcada por todas essas reformas, pronta para uma nova tinta. Quem sabe os novos tons que posso aprender? Quem sabe os novos tons de nós mesmos que podemos fazer? Esse tempo é demais para nós. E se fôssemos menos? Eu feito Klee, de traços vagantes. E você, música pintada de Kandinsky. A dor me força a reaprender as cores primárias